Rapaz, o negócio foi lá na alma. Os pneuzinhos realmente se comportam muito bem no barro. Muito bom. Galera, esse carro está rodando com Fusion 1800, pião 9. Aqui está na marcha rápida, que eu não gostei do barulho da marcha lenta. E detalhe, está sem amortecedor, está só nos feixes de mola. Vou tentar mostrar inclinando o carro aqui para vocês, ó. Não tem amortecedor, tá vendo? Está só nos feixes de mola. Eu fiz uns ajustes aqui na suspensão dianteira. Tá bem satisfatória, mesmo com aquele para-choque horrível lá. Tá indo bem, ó. É um obstáculo até grande por uma escalinha, mas tá indo lindamente. Para melhorar mesmo, só colocando iluminação e o motorista que faltou. Olha que beleza. Os puristas vão dizer que não prestou, mas eu estou satisfeito. Isso aqui é teste de pneu, tá, turma? Não estou fazendo, como é que se diz, barbeirice. Estou testando se ele tracione, ó, coisa linda. Muito bacana. É só um teste de pneu, tá? Ali é um morrinho de barro puro. Vamos ver se vocês conseguem ver aqui de novo, ó. O carro é um carrinho Scala, né? Ó. Tá só no fecho de mola. Tô manobrando em cima do morro, ó. Sem drag brake. Aí, ó. Show de bola. Vamos entrar na vala. Vamos continuar esse vídeo aí. Tá muito legal. Quase que eu caí aqui na outra vala. Ó, os obstáculos saíram desse jeito aqui, ó. Para um carro Scala tá bem bacana. Vou filmar até 2 minutos e meio, que é o time que o Zap aceita. Opa! Não estou acostumado com o eixo mais estreito, então vamos acertar o carro. Aí, acho que foi. Vou olhar de frente, porque senão não enxergo aquele para-choque safado. Olha que coisa linda. E eu estou com a embreagem frouxa, que eu não tinha parâmetros da embreagem. Então vou deixar tudo apertado, mas eu não tenho chave aqui agora para isso. Opa! Bem na calmaria. Aí. Tô com o Fusion 1800. Tá com pinhão 9T. E aqui eu tô na marcha rápida. Marcha lenta desse carro aqui parece uma betoneira. Então tô na marcha rápida. Já que o combo permite, né? Esse carro tá sem amortecedor, tá somente com feixe de mola. Uma lâmina só. Do jeito que gosta os puristas. Vocês já ouviram falar nos puristas?
Tá aí, galera. Na calmaria, no jeitinho. Opa! Conserta e traz de volta. Aqui é uma pirambeirinha, então eu tô mercado pra fazer o vídeo aqui. Não consigo olhar muito pra tela. Mas tá aí, ó. Um carrinho bem limitado. É, escala, né? Longe de um axial, de um TRX. Mas o que vale é a diversão. Então eu falo pra vocês, para com essa putaria de guerrinha de marca. De meu carrinho é melhor, meu carrinho não é isso, não é aquilo. Se contente com o que vocês têm, lutem para conseguir coisas melhores, né? A evolução é uma coisa natural. Agora, o que realmente não pode sair de foco é o prazer do hobby, independente do carro que vocês têm. Isso aqui é novidade para mim, ó. É meu primeiro escalinha e eu já tô tirando o máximo proveito dele. Então, eu digo para vocês aí, ó. Para com esse negócio mimimi de que, ah, porque o carro do fulano é tal, o meu é tal. Se vocês olhar só para os dos outros, vocês esquecem de vocês. E o tempo que vocês podiam estar batalhando para melhorar as coisas para vocês, vocês estão perdendo tempo comparando do amigo. Então é isso aí, ó. Ó, saí da Perambeira. Vamos fazer uma graça agora aqui. Isso é só pra pegar no pé, que tem uns colegas que não gostam que faz isso com escalinha, né? Mas o carro tá pago pra usar. Dá uns pinotinhos massa, tô usando o Fusion. Valeu, turma. Fica aqui a mensagem aqui. Como hobbista, né? Usufruindo o que vocês têm. Sejam felizes. É isso que importa no hobby. Achei um jeitinho de subir, viu? Fala, galera. Fazer um testezinho aqui. Ali temos uma subidinha bem ruim para uma escalinha, ó. Vou mostrar em perfil para vocês. A ideia é passar de lado por aquela pedra bicada, contornar pela frente daquela pedra e tentar subir essa daqui. Lembrando que eu estou usando pneus 90 mm. São pneus Xing Ling. Você encontra na loja do Éder. Esse carro tá sem amortecedor, tá apenas com fecho de mola. Uma lâmina só, viu? Então vamos lá. Vamos ver se sobe. Opa, foi lindo. Deixa eu embicar aqui agora. Eu tenho que botar. Opa. Enroscou o eixo. Aí, eu tenho que botar a roda ali na ponta da pedra. Pra não arranhar a bolha. Tô sem embreagem. Olha. Vira pro ladinho pro carro estabilizar. Abaixou, taca de pau. Ali agora tem um ângulo bem acentuado também, ó. Já tá empinando. Foi. É uma viatura limitada para curtir na manha, sem dar solavanco. Ó, aqui já é um ponto mais complicado, mas eu vou testar a fé aqui, ó. Vou jogar na beiradinha para ele sair dali. Acho que foi. Só no fecho de mola, turma. Pneuzinho 90 milímetros. Eu vou tentar descer aquilo ali. Eu não sei se ele desce. Mas vamos descobrir juntos. Acabei de chegar aqui, tá escurecendo. Essa bolha não tem iluminação. Então, bastante gente pediu para dar feedback desse setup.
Tô sem drag brake, vamos ver se consigo baixar ali sem dar um cacete. Boa! Coisa linda! Uma raspadinha sempre tem, né? Umas raizinhas para incomodar. Uma manobradinha aqui. E é isso aí, povo. Tamo que tamo. Galera, tô com a embreagem frouxa e tem um obstáculo aqui. Mesmo não sendo compatível com esse carro, eu vou tentar, tá? Ó, é bem íngreme. Não tô inclinando, sei lá, as plantas lá, ó. Eu tenho que botar o para-choque ali e vim deslizando, deslizando, deslizando até o pneuzinho pegar aquelas pedrinhas ali mais acentuadas e tentar puxar o carro. Só que esse carro aqui tá com pneus 90 milímetros, não é um pitbull da vida, e esse chassi tem um umbigo, um abscesso ali, que atrapalha demais. Vamos ver se é possível. O para-choque dá uma enroscadinha, né? Tem que dar uma manobrada para chegar com ele ali. Se eu conseguir chegar com ele ali, tá tudo bem. Vamos manobrar aqui. Eu chamo de beiço de pataxó. Vamos tentar botar de lado aqui que acho que dá certo. Ai, deu. Esse carro tá só no fecho de mola. Opa, opa, opa. Opa, quase. Não, não quero acelerar, vamos devagarinho. Foi. Opa. Ali, ó. Eu não estou acostumado com isso, ó. Se dá um toquinho para frente, já era. Então, manobra e volta para lá. Serve em direção de 25, naquele que você encontra na lojinha do Éder. Top, top. Só compartilhando com vocês aí que mesmo um carrinho Scala aí, se vocês der uma atenção boa para ele, trabalhar ele, vocês conseguem usar bastante. Não precisa perder a trilha toda. Então é isso aí, ó. Carrinho bacana para curtir. Já beijou a lama ali, ó. Ele escorregou na poça d'água ali. Mas tá aí, ó. Não precisa destruir o carro para curtir. Top.
O negócio é não ter pressa. Olha lá. Espetáculo. Os eixos são muito estreitos, então a vala ali é bem grande. Consertar a viatura sem pôr a mão já é bacana. Vamos tentar descer olhando de frente.